o nosso mestre, o Albino Manique. Albino Manique. E ele me cedeu a música que, na verdade, eu quisesse gravar. Eu estou liberado para gravar. Então, eu consegui tirar essa e gravei essa. Puxa, Albino Manique, meu povo. Agora esquentou os dedos do gaiteiro. Esquentemos os dedos, esquentemos. Que beleza, que beleza, que beleza.